Pois bem, ontem nós fizemos uma parte sobre essa inclusão do MEI rural no MEI, né? na legislação nacional, e eu gostaria que as pessoas que têm interesse procurassem nós na Sala do Empreendedor, ali no Assis Brasil 533, em frente ao restaurante Dom Carlos, onde era a antiga Oi, né? Que levem identidade, CPF, título e o comprovante de endereço, que nós faremos a inclusão dessas pessoas, registrando um CNPJ para essas pessoas e que posteriormente tenham nota e possam trabalhar legalmente e, por consequência, contribuir para o INSS, que é muito importante. A MEI é feita na hora e o alvará deve demorar aí 3, 4 dias, 5 dias no máximo, e já está liberado. Nós temos lavradores, temos operador de retro, que antes não tinha, semeador, podas, enfim, o pessoal que trabalha na área rural, colheita, né? Eu não tenho aqui a relação, mas são sete atividades que foram incluídas, e para nós foi um sucesso isso, até porque havia necessidade de tornar essas pessoas, né, capazes de contribuir, né, que estavam na informalidade, e é importante que tenha esse processo. Quantos MEIs nós temos hoje na área urbana? Nós temos até 31 de dezembro, tínhamos 965 MEIs constituídas. Houve o prefeito, inclusive, disse, vamos atingir 1.000. Não conseguimos ainda, mas eu acho que até março, abril, por aí, nós teremos as 1.000 MEIs. É lógico que nem todos estão, algumas estão inativas, mas o que a gente busca é contratar essas pessoas que não compareceram ou deixaram de fazer a sua declaração, que façam a sua declaração de imposto de renda, e contribuo, porque até dia 26 de janeiro, a Receita Federal irá cancelar o CNPJ de quem não contribuiu e não fez as declarações. Portanto, é importante que as pessoas façam e passem lá na Sala do Empreendedor, estaremos atendendo.